comecei no consultório, eu achava que o que eu mais fosse atender criança obesa, mas eu percebi que o que mais chega no consultório é a criança que não come, né? E eu sei que essa é a sua prática também, e tô vendo uma galera aí, nutricionista e pediatra, que a gente sabe que a realidade da criança seletiva é uma realidade que chega mesmo no consultório, porque é uma família sofrida, é uma família que tem, às vezes, limitações sociais, né? Quantas crianças a gente pega no consultório que a família vai dizer assim: ah, por exemplo, eu não posso ir num jantar em família, meu filho não pode dormir na casa de um amiguinho porque ele não come determinados alimentos. Então, essa família é uma família que muitas vezes está muito sofrida. Não sei se Janine está me ouvindo aí, está ouvindo, Janine? Ou se teve alguma coisa com a sua internet? Vocês estão me ouvindo, né? Vou seguindo o baile aqui, Janine vai tentando falar comigo. Acho que ela caiu de novo. Acho que alguma questão com a internet dela, deixa eu ver aqui, faz parte, né, Brasil? E vocês vão mandando a perguntinha, as perguntinhas de vocês aí. Muita gente, já mandei de novo para ela aqui. Muita gente é adolescente seletivo. Fabi, meu amor! Fabi Pedrosa foi minha aluna do protocolo também. Janine, você vai entrando, tá, querida? Você vai entrando, você dá um jeito nessa internet aí, tá? Você não cai, não. É, também não sei, que eu tô aqui. Enfim, o que que eu quero dizer em relação a isso para a gente entrar mesmo e eu começar a te fazer algumas perguntinhas? Tá tudo bem aí para você? Tá me ouvindo bem? Agora Tá. tá perfeito. Agora tá perfeito. Bom, a gente tem essa realidade da criança que não come. Tem gente já falando aí da questão do autismo. Eu tô com várias perguntinhas aqui que me enviaram por direct para te fazer, para a gente conversar. Mas o que eu percebi é isso, que assim, é uma dor muito grande a criança que não come, é uma família que muitas vezes tem até uma limitação social, porque essa criança, ela começa a ser olhada com outros olhos, tá? Então, às vezes a gente tem uma família que vai ter uma festinha e aquela, ah, já vem fulaninho, né, que não come, né? Então, isso é um ciclo vicioso, vai acontecendo, vai acontecendo, vai acontecendo, e essa criança passa a ser cada vez mais rotulada. É uma criança que passa a ter até mais problemas sociais e é uma criança que passa a acreditar também que ela não come. Então, eu vou resumir a história aqui para já ouvir você falar. Hoje, foram várias pessoas que me pediram essa live. E para a gente focar um pouquinho, Janine, na criança que não come, mas essa criança ali escolar, sabe? O pré-escolar e o escolar. Porque muitas vezes a gente fala da criança que não come, mas essa criança de 1 ano e meio, 2, que começa a entrar naquela mini adolescência, às vezes nem vai evoluir para uma seletividade. Mas uma criança que passa por um período mais difícil, assim, de comer. Janine caiu de novo, gente, que dó. Cadê? Vamos falando aqui. Thor tá falando aqui, restaurante é um sofrimento. Emanuele tá falando que sim, que às vezes é um sofrimento, né, para o restaurante, por exemplo, quando essa família vai e a criança tem uma restrição, por exemplo, muito grande. Janine, tô chamando de novo. Janine, sai desse Wi-Fi. Se você estiver no Wi-Fi, vai para o 3G, para o 5G, 4G da vida para ver se melhora para você aí. Eu estou no 4G, para mim está fluindo super bem aqui. E aí, o que fazer quando o bebê da família de baixa renda na introdução alimentar não come? Nós vamos conversar sobre tudo isso. Janine, voltou. Você está no 4G ou você está no Wi-Fi? Vê se não é isso. A internet aqui tá ótima. Não sei o que é que tá acontecendo. Mas você tá no 4G? Não tá no Wi-Fi? Só tá travando. Eu acho que é a sua internet que tá ruim aí. Mas você tá no Wi-Fi ou tá no 4G, 5G? Sai do Wi-Fi aí pra ver se não é o seu Wi-Fi. Vai para outro lugar, roda. Acha alguém aí nessa casa. Tem Tá, muita gente melhorou agora? colocando aqui, vários depoimentos, inclusive. Saiu do Wi-Fi? Tá caindo aqui. Sinto o mesmo problema com meus filhos, viagens também, o sofrimento. Tá ouvindo, Janine? Tá ouvindo, Janine? Tem muita gente colocando depoimento aí, ó. Nunca comemos o que queremos. Eu e meu esposo sempre temos que pedir um prato. Agora a live vai fluir. Amo ser pediatra, maravilhosa. Aqui tenho dois extremos: um de 10 anos, que come pouquíssimo, outro de quase 2 anos, que come tudo. Tô com medo dele chegar nessa fase de seletividade muito grande. Então, ela tem aqui, ó, um de 10 anos que não
come e um de dois que come tudo. Janine, tá legal aí agora para você? Você acha a internet? Sim. Para mim ainda, eu tô te vendo ainda meio turva assim. Parece que não tá Embaçada. 100% não, mas você tá me vendo bem? Tá ouvindo bem? Tô. Oi, tá me ouvindo bem? Sim. Tá? Então vamos seguir, tá bom? Vamos prosseguir, Brasil. Todo mundo tá me vendo bem aqui. Bom, então o que que a gente vai fazer? A gente vai conversar muito sobre essa faixa, nós vamos faixa etária, e a gente vai conversar sobre a criança menor também. É, a imagem da Janine para mim não tá legal, não tá nítida, tá, Janine? Eu não sei se você tá no Wi-Fi, se você tá no 4G ou 5G. Mas Tô vê aí no que 4G. tá, e tá me vendo bem. Tô te ouvindo super bem agora. Eu acho que agora foi, tá? O que que eu queria perguntar, começar você perguntando? Então, a gente tem duas situações, mamães. A gente tem o bebê que come muito bem na introdução alimentar, que vai bem até um ano e meio ali, e que depois entra naquele período meio crítico que a gente chama de mini adolescência, um ano e meio, dois e meio, três, que normalmente é o que chega no consultório. Que aí a gente faz um recordatório alimentar e a gente vê quanto essa criança mama, se não mama. É, se mama mamadeira demais, por exemplo, cinco, seis mamadeiras no dia e recusa, ou se ele de fato tem uma dificuldade alimentar. Então, agora tá tudo ótimo aí com a internet, Janine. Então, eu queria ouvir de você um pouco assim, Janine, já que você foi para o consultório para essa questão da seletividade bem especificamente, eu no meu consultório, eu nunca direcionei o consultório ou para gestante, ou para criança, ou para obesidade, eu nunca, eu sempre atendi materno-infantil. Então, desde o preparo para engravidar até o adolescente. Mas estatisticamente, se eu for parar para pensar, ou mesmo for fazer as contas mesmo, eu vou perceber que o que eu mais atendo é seletividade alimentar. Pelo aquilo que eu falei no início, é uma queixa maior. A seletividade é muito frequente e é uma família que é muito sofrida. Queria saber de você, e tem muita gente dando depoimento aqui, queria saber de você o seguinte: no seu caso, no seu consultório, eu entendo que você atende tudo também de materno-infantil, mas tem um direcionamento ali para seletividade alimentar. Na sua realidade, quem chega mais? É a criança pequenininha que não come nessa mini adolescência? Ou essa criança maior de 6 anos, o escolar, 6, 7 anos, até o adolescente, por exemplo, pode ser extremamente seletivo? Então, no começo, assim que eu abri o consultório, eu era materno-infantil. Então, vinha todo mundo para o meu consultório. Só que quando eu comecei a estudar e a linkar o meu nome à dificuldade alimentar, a criança que não come, veio direcionando mais essa galera, né? Então, recebo adulto com seletividade, gestante com seletividade alimentar. Eu atendo bebês, né, que já vem com 9, 10 meses e ninguém sabe por que a criança não come. Mas no começo, o meu grande foco eram crianças de 2 anos a 4 anos e meio, que era aquela fase em que geralmente acontece, é normal de acontecer. Mas hoje, 95% do meu consultório é dificuldades alimentares e eu atendo a faixa etária até 16 anos. Então, assim, hoje eu não consigo te dizer se a maioria vai de 2 a 4, porque está muito abrangente hoje. Tá muito abrangente. E foi ótimo você ter falado isso, Janine, porque é muito impressionante a quantidade de crianças que eu atendo que não são seletivas, ou que estão na introdução alimentar, mas que os pais são seletivos. Essa fala sua foi muito pertinente, porque o nutricionista materno-infantil, o pediatra, o que eu entendo desses pais foram aquelas crianças muito difíceis de comer, que às vezes nem tiveram um diagnóstico de dificuldade alimentar, crianças com transtorno de processamento sensorial, que às vezes até hoje são adultos, ainda são, mas que isso não foi trabalhado. Então, a mãe e o pai, é muito engraçado. Hoje mesmo atendi uma paciente gestante, uma querida, que eu já estamos na terceira consulta, ela acabou de descobrir que está grávida. Ela era muito seletiva e ela já adulta, gestante, profissional da saúde. Ela veio na primeira consulta ainda muito seletiva, muito mesmo seletiva, e a gente foi trabalhando algumas coisas. Ela veio para o preparo para engravidar e agora ela está grávida. Foi a primeira consulta da gestação. Eu até brinquei com ela que era para ela participar dessa live hoje. Se ela chegar por aí, não vou falar. Por quê? E eu brinquei com ela e disse assim: olha, brinquei não, eu falei sério, olha, agora é a gestação, é o momento mais importante da sua vida e da vida do seu filho. Então é o momento de você investir em comer saudável. Você já tem consciência, já está rodando a chavinha. Então é o momento de você investir nisso. Janine, em termos de conduta, o que você acha? Agora, é importante a gente falar isso. Eu falei desse exemplo meu, da minha paciente, você citou também, porque se a gente não cuidar, essa pessoa vai ser seletiva talvez para o resto da vida. Vai passar uma vida inteira tomando leite, comendo fast food, biscoito.
E o que eu sempre digo para os meus pacientes é: a conta vai chegar para todo mundo. Isso é uma questão da natureza. Nós plantamos e colhemos. E do ponto de vista da alimentação, é a mesma coisa. Se a gente comer saudável, a gente planta saúde. Se a gente não comer saudável, a gente vai plantar também, buscar não ter saúde ou as doenças. Então, foi muito legal de ter começado por esse ponto, porque temos que enfrentar a seletividade alimentar, né, Janine? Sim, e foi um ponto legal essa questão da gestante, porque a maioria das famílias que eu recebo, isso eu já fiz uma tabela minha, coloquei no Excel os pacientes que eu recebo, e esse histórico de pais seletivos também, porque eu queria até levar isso para o meu doutorado, para um futuro, fazer esse estudo mais clínico, né, para ter esse comparativo. E o que foi que eu percebi? Esses pais, os adultos são muito adaptáveis, né? Então a gente aprende a viver com aquilo, a gente se adapta ao ambiente muito fácil, a alimentação muito fácil, mas esses pais, eles já geram a criança com medo, porque eles sabem o que eles sofreram na infância, né? Eles foram obrigados a raspar o prato, eles foram chantageados para comer aquilo. Então eles já geram a criança com todo aquele sentimento. Então eu olho para essa gestante hoje e falo: vamos cuidar de você? Será que a gente precisa tratar essa base para poder tudo fluir Perfeito. bem? Porque se a sua base ela não está equilibrada, você vai levar esse sentimento para o seu filho. Na gestação, a gente libera as maiores sensações para a criança. Ele Perfeito. conhece os alimentos na gestação, né? Então, se você não come uma alimentação variada, se você tem medo daquela novidade, o seu filho ele vai nascer com esses receios também. Ele tem grandes chances de ter dificuldade alimentar. Então, a gente tenta trabalhar essa mãe, porque eu não consigo trabalhar sozinha com. Acho que você vive essa realidade também, Claro. né? Que a gente é praticamente um elo, é um cordão. Todo mundo segura a ponta. Se um saltar, essa criança desce um degrau, né? Então eu olho para essa mãe e digo: vamos cuidar. Você estando bem, você estando feliz, essa gestação vai ser uma gestação super tranquila, super leve, que é o que a gente busca, né? Na verdade. Exatamente, Janine. Então, acho que a gente pode começar esse assunto por aí, como você falou. Acho uma coisa muito importante da gente citar aqui, porque a gente tem profissionais da saúde. Então, por exemplo, o obstetra é muito importante estar ligado nisso, mas também a mãe, né, que vai engravidar. Uma coisa que a gente tem que deixar muito claro, e isso eu falei com essa minha paciente hoje, e acho que a gente tem que falar em todas as palestras, todos os lugares que a gente vai, é que a formação do hábito do paladar da criança começa no período intrauterino. Então, essa mãe que já vem de uma seletividade alimentar, por volta ali de 16 semanas, quando o bebê começa a engolir o líquido amniótico e reconhecer os sabores do líquido, a gente sabe disso porque a gente vê isso nas evidências científicas, né? A doutora Menela, por exemplo, que é a maior pesquisadora da área materno-infantil em relação a hábito alimentar da criança, paladar infantil, ela prova muito isso. Se essa mãe tem uma monotonia alimentar, mas mais do que isso, se ela tem um medo, um trauma, porque na minha cabeça, Janine, queria até ouvir sua opinião, eu sempre ensinei isso. Eu acho que uma seletividade alimentar, uma dificuldade alimentar, não estou falando daquela criança que tem uma recusa simples. Estamos falando aqui no seletivo, que tem uma dificuldade. Ela vem de algum lugar. Ela vem de uma família, ela vem de uma educação, ela vem de uma monotonia alimentar, ela vem do trauma do chinelo, ela vem De uma de. alergia, de um transtorno sensorial. Perfeito. Ela vem, eu estava conversando, inclusive, com a Ariana Yang outro dia sobre isso, e a gente vai fazer uma live na quinta-feira, ninguém pode perder. Muitas crianças da alergia alimentar fazem depois uma dificuldade alimentar, vão para a seletividade alimentar. Porque muitas mães Sim. das crianças com alergia, elas têm medo que a criança come. E realmente, quando você tem uma criança IgE imediata, que pode ter uma reação anafilática, uma alergia mais importante, você de fato tem medo que essa criança coma. E a gente vê isso, você pega muito isso no consultório, Janine? Muito, ela só falta colocar um adesivo na testa da criança. Sou alérgico. A criança anda com medo. Então, mãe, eu posso comer? Será que eu vou ter alguma coisa? Minha garganta vai coçar? Eu vou ter diarreia? A criança já vive mecanizada, ela tem medo de ir por lugares. Porque isso não é tratado de uma forma, no olhar da criança. Isso não é tratado de igual para igual. Ela não mostra que isso pode acontecer de uma forma tranquila, de uma forma leve. Isso já tem que sair com a comida de casa, né? Essa criança já é muito dependente da mãe, até no olhar. Então, assim, tem que tratar de uma forma mais leve. Lógico que no lugar de uma mãe de uma criança alérgica, que já passou por anaflaxia, por exemplo, né? Urticária, de assaduras recorrentes,
só sabe quem vive. A gente julgar de fora é muito fácil, né? Mas assim, a gente tem que acolher essa mãe, que ela não pode, ele não pode viver numa bolha o tempo todo. Isso pode acarretar dificuldade futura, de socialização, né? De alimentação. Então, tudo tem que ser muito conversado. Mas o que é que eu vejo? Essa criança não está inserida nos processos. Então, uma criança seletiva, por exemplo, que eu recebo no consultório, tem mãe que chega falando assim, baixinho. Não quer que a criança escute. Né? Então, a gente tem que não há um enfrentamento. Não há um enfrentamento. Isso. Tá. Se ela tem medo, por que ela tem medo? É medo de quê? O que é que pode acontecer? O que é coragem? Será que ele sabe o que é coragem? A partir de 2 anos, eu atendo a criança. Então, eu sento com a criança olha no olho, a gente conversa. Então, por isso a necessidade desse olhar ampliado, né? Às vezes vem, não come, mas não come por quê? A gente já descobre tudo da história. Só olhando para a criança. É impressionante. E aí, Janine, tem gente perguntando aqui, tem uma pergunta aqui interessante. Que estratégias vocês recomendam para a criança deixar de ser seletiva? Eu sei que são muitas estratégias e isso talvez vai ser diferente de acordo com a faixa etária. Então eu vou começar, eu vou falar primeiro dessa criança pequenininha e aí você segue falando da sua experiência. Então eu recebo muita criança seletiva, mas na minha prática eu recebo muitas crianças nessa faixa etária de 2, 3 aninhos. Tá? É o que eu, é assim, em termos de números, eu posso dizer que estatisticamente esses chegam mais até do que os maiores. Quando eu recebo uma criança seletiva, então falando para o profissional da saúde, né, para o pediatra, para o nutricionista materno-infantil, para o TO, para todo mundo que está acompanhando a gente, a primeira coisa que eu faço é um diagnóstico dessa situação. Então, eu vou buscar toda a história clínica desse paciente, toda a história desde a gestação, se houve um trauma, se mamou no peito, se não mamou no peito, introdução alimentar, se foi uma criança de mamadeira, de chupeta, se não. Então, toda essa anamnese aprofundada. Eu acho que o primeiro passo para o profissional que quer atuar na seletividade alimentar é saber fazer uma anamnese adequada. Concorda, Janine? O que você acha que é mais importante? Minuciosa. Se for uma criança de refluxo, uma criança de cólica, uma criança agitada. Então, uma PLV. Todos esses sinais. Uma alergia alimentar múltipla, que a mãe teve que fazer uma exclusão muito radical de inúmeros alimentos, ou talvez que até nem precisasse, mas que por alguma orientação ou por iniciativa própria tenha feito. Acho que tudo isso vai na anamnese, né, Janine? Agora, muito importante na nossa anamnese, é investigar o que o recordatório alimentar. Como essa criança come em 24 horas. Porque nessa faixa etária que eu disse que é a maioria que chega para mim, o que eu percebo é muitas vezes a queixa da família é a criança não come. Mas a criança não come, mas em 24 horas a criança toma inúmeras mamadeiras e ela come biscoito, e ela come fruta, então ela não come um prato de comida. Mas o profissional da saúde, o nutricionista materno-infantil, ele tem que investigar, especialmente esse nutricionista, o que acontece na rotina dessa família. Porque muitas vezes ela não faz uma alimentação eficiente, completa, mas ela belisca o dia todo e mama o dia todo, e aí ela não está sentindo fome para poder comer. Isso chega muito no seu consultório também, Janine? Então, eu não faço nem de 24, eu faço recordatório de 72 horas e recordatório filmado. Por quê? Muitas vezes o comportamento que a mãe fala na consulta não é o que é vivido, porque essa mãe trabalha, essa criança fica com o cuidador, que muitas vezes não entende esse manejo. Como é que é consumido esse alimento? É por colher, mas ele come só ou ele é alimentado? Como é que está a posição dessa colher? Essa criança come distraída, come sentada, come deitada, come correndo. Então, quando eu peço para filmar, eu tenho esse olhar mais ampliado. Então, eu vejo qual é a dinâmica dessa casa. Porque o que ele come, muitas vezes, a mãe consegue dizer. Porque é 7, 10, 15 alimentos. Mas como esse alimento é ofertado, por quem, para mim faz total diferença. Exatamente, Janine, exatamente. Como é ofertado, por quem... Se essa pessoa profissional quer tudo limpo, se essa criança está na tela, está comendo goela abaixo e está de olho no celular, se tem alguém o tempo todo esfregando a cara dela porque não pode ter sujeira. E aí também investigar essa história familiar. Se essa mãe teve um transtorno alimentar, se esse pai teve um transtorno alimentar. Quando você vai investigar, quando vem uma avó junta na consulta, a avó fala, ih, doutora, mas ele também não comia nada. Ixi, doutora, até os 7, 8 anos ele não comia nada. E das crianças maiores, Janine? Então, para essa criança pequena, a gente faz esse recordatório. Muitas vezes, a criança nem chegou a uma seletividade. Você consegue, nesse recordatório, fazer algum ajuste e já mudar essa história. E a criança maior? Sim.
Então, as crianças maiores que eu recebo no consultório, maior eu falo a partir de 6, né? A partir escolar. De 6 anos. É, são crianças que passaram por essa fase de seletividade, dos 2 ao 4, e isso não foi tratado. Ágil, não foi tratado de que forma? Ele passou a escolher. Ah, com 2 anos entrou na escola e deixou de comer fruta. Então, a mãe não come fruta, então vamos focar no biscoito, vamos focar no bolo, vamos focar no que ele come, porque eu quero que ele come. Aí, depois de 3 anos e meio, deixou de comer fruta, legume também, e foi indo. Isso não foi reinventado. E aí, quando ele está com 6 anos, nasceu o primo, está na introdução alimentar e come todas as frutas. Aí a mãe sente falta. Janine, eu parei para pensar que ele não come nenhuma fruta. E toda criança hoje come alguma fruta. Aí eu brinco, eu falo, e como é que você oferta essa fruta para ele? Eu pego a maçã e digo, filho, prove. É uma delícia. Eu passo na boca dele e ele chora, ele grita, ele não quer. Porque a maçã, ela ficou esquecida por 2 anos, 2 anos e meio. Então, será que a gente tem que começar pela maçã? A gente sempre tem que apresentar um alimento novo para ele através de um conforto. Então, assim, ele gosta de bolo, ele gosta de biscoito, ele gosta de brownie. Vamos introduzir essa fruta nesse alimento conforto para ele ver que é possível, que é fácil. Isso é redução de medo. É a questão da oportunidade. Perfeito. Então, não é chegar com a fruta e você ofertar. Se você ofertar fruta, não quero, não gosto. É a mesma coisa que acontece naquela... Teve até uma pergunta, acho que você mandou. Já vou me adiantar tá, um pouquinho. Pode. E acho que combina um pouco com isso. Claro. Que acho que foi uma mãe que perguntou. Uhum. Mesmo ele não comendo, a gente tem que deixar no prato. É. Recebo muito no consultório que pergunta isso. Tem que deixar no prato. E aí, o que é que eu falo? Vamos lá. João só come tudo crocante, tudo seco. Então, o arroz tem que ser muito seco, a proteína é muito seca, mas você quer que ele coma feijão. Aí você coloca todos os dias no prato do João feijão. Mas o feijão é o quê? O feijão é molhado. Isso. O feijão vai morar ali 15 anos e ele não vai tocar no feijão. Mas e se a gente colocar um chip de grão de bico, um crocante de grão de bico? O grão de bico é leguminosa, é crocante, faz parte do que ele prefere, vai ser muito mais fácil ele se aproximar, né? Então, não adianta colocar no prato se não for conforto e se não for adequado para a criança, né? Perfeito. Porque tem que ter conexão, tem que ter conforto. Então, isso é necessário. Então, se uma salada crua, ele não come salada, uhum. Vai botar lá salada crua. Ele vai casar com a salada crua do pai e não vai comer. Vai oferecer, né, para o filho então, dele, assim, a salada dele, come que essa salada é gostosa e não vai comer. Não vai funcionar, porque não é o alimento que está no prato. É quão confortável ele está para explorar aquilo. Confiante, então, seguro, sem medo, né, Janine? É uma coisa que eu gosto muito de dizer para os pais. A criança, e aí a gente entrando mesmo nesse assunto da criança maior, que é seletiva, então passamos aquela idade, ela chegou ali com 6 anos, como você falou, essa criança, ela sofre por ser seletiva. É, porque confunde-se muito, e até um preconceito sobre isso, né, Janine? Da relação da criança seletiva com uma criança pirracenta, por exemplo, uma criança mal educada, uma família que não deu limites. Existe um preconceito sobre isso. Então, essa criança que está ali, olha, eu falo todo arrepiado quando eu falo sobre isso. Uma criança que, quando ela vai na festinha lá de final de ano da família, todo mundo já fala, ah, o fulano não come. Essa criança dói nela. E ela pode ter uma questão orgânica que está limitando mesmo. Eu estou vendo aí, sim, dentistas, outras pessoas falando. Por isso que precisa de uma equipe multiprofissional. Pode ter sido um trauma, mas pode ser um transtorno de processamento sensorial e que às vezes não foi diagnosticado. Essa criança sofre porque ela olha para esse prato, ela queria comer, ela queria desejar comer, mas ela simplesmente não consegue comer. Então sofre a família, sofre a criança. Tem crianças que ficam... amo ser pediatra, tá falando aí. Sim, a sociedade julga criança seletiva. Como julga tudo, né? Como a gente sabe que a sociedade julga tudo, né? Se empodera, enche a boca para poder julgar. Agora, Janine, uma coisa que você falou aí que eu achei muito interessante é essa relação da gente partir daquilo que é confortável para a criança, né? É muito importante a gente pensar nisso.
E muito importante a gente pensar naquele que a gente chama, né? Os americanos chamam muito de food chaining, que é você partir dos alimentos que a criança gosta. Então, você falou aí de partir de uma textura que a criança gosta. Porque, geralmente, o seletivo ele vai ou para o alimento úmido ou para o alimento seco. Tem a criança que só quer ser seletiva. A maioria do meu consultório, qual que é a sua prática, Janine? Na minha prática clínica, a maioria dessas crianças seletivas, elas preferem o seco. Na sua prática também, ou você não percebe essa diferença? Crocante, incrível, né? E pastoso sem grumos. Pastoso liso, que geralmente são crianças que não desenvolvem a lateralização de língua, amassamento, faz só a deglutição. Então, são esses dois fatores. Crocante é aquele crocante de fazer croque-croque. Não é ser só crocante. Isso. É pastoso liso. São esses dois. Exatamente. E é uma. E como a Luciana falou aí, né, do Amo Ser Pediatra, do Insta, essa criança vai ser vítima, muitas vezes, de bullying, de preconceito, e vai sofrer muito, né? Isso acontece porque ela simplesmente ela não é ouvida. Então, assim, eu sou conhecida em fazer muita mãe chorar, mas eu não faço chorar querendo, não. Mas é porque ela olha e vê a história passar na frente dela. Janine, ninguém nunca me disse isso. Eu vivi a vida inteira escutando que ele, quando crescer, ele vai comer. Quando ele entrar na escola, ele vai comer. E eu não ouvia meu filho. Eu não sentia os sinais. Então, assim, a criança não precisa falar para mostrar que não está tudo bem. Então, isso eu ensino lá Perfeito. durante a gestação, durante a introdução alimentar. Então, assim, não espere ele dizer eu não consigo. Antes disso, ele está te mostrando. Ele fecha a boca, ele empurra o prato, ele não quer sentar na Chora. cadeirinha. Então, ele trava para colher, ele chora. Então, assim, são sinais que a gente precisa compreender. E eu não julgo essa mãe, porque essa mãe, ela escuta quem cuida da criança. Então, se fala que vai crescer e vai comer, ela vai esperar ele crescer. Né? Até que ela me encontra e diz: eu nunca pensei nisso. Eu nunca pensei que ele nunca gostou de praia. Ele sempre pedia pra calçar crocs pra ir pra praia, por exemplo. Eu nunca pensei que ele não gostava de jogar futebol. Eu achava que ele só era fresco, porque ele não gostava de se sujar. Então eu sempre limpava. Então são sinais de transtorno do processamento sensorial que às vezes só se percebe quando ele está no meio dos outros. Quando é aquela vizinha que diz: esse menino tem alguma coisa. Porque meu filho come tudo e ele não come nada. Então, quando vem o julgamento, já fica um Perfeito. sofrimento muito grande também, né? Então, pensando nisso, eu até tenho uma ideia, que eu vou até falar aqui para os colegas que trabalham com criança, Pode que falar. quando eu recebo uma criança muito seletiva, eu tenho um lixeiro perto do consultório e tenho umas capas de super-herói. E aí, eu sempre falo, quando ele vai entrar no consultório, eu falo: peraí, você trouxe um medo com você? Ele fala: medo de quê? De qualquer coisa. Você tem medo? Ele: talvez eu tenha um pouco. Eu disse: então vamos jogar esse medo aqui nesse lixo. E aí você escolhe uma capa, porque a gente veste a coragem e aí a gente conversa de igual para igual, porque eu sou muito corajosa. Então ele se sente o máximo, Já né? entra Ele se sente empoderado no querido, acolhido. consultório. Isso, porque a criança, para comer, ela tem que estar motivada. Se a criança não está motivada, ela não vai comer. Então, Exatamente. pensando nisso, eu criei um consultório voltado para isso. Então, no meu consultório, eu tenho um ambiente para receber essa criança, uma casa que eu fiz um formato de lar, para ele se sentir em casa. Então, dentro desse ambiente, eu fiz uma sala de jantar, eu fiz uma cozinha, fiz uma feira, fiz uma biblioteca. Por quê? Quando ele entra, ele vai me mandar algum sinal. Eu vou sentar na mesa. Então, será que ele gosta de uma mesa? Será que eu posso trabalhar na mesa? Ele vai para o livro. Ah, então, o Ele tem livro vai ser medo mais da fácil para mesa? mim. Isso. Então, esse ambiente foi propositório, para eu entender onde é que eu posso começar. Porque tem criança que você chega com alimento para brincar com alimento e ele não quer. Ele não quer sentir o cheiro, ele não quer tocar. E ali você vai Então, não buscando o que tem um está por livro. trás da história, né, Janine? Sim. E aí eu vou criando ações voltadas para isso. Então, eu tenho vários e-books do polvilho, da maisena, da banana. E aí eu vou lendo junto com ele essas histórias, eu coloco o nome deles no personagem. E aí ele vai entrando naquele contexto, Tá. né? E assim a gente vai facilitando esse caminho. Então isso é Perfeito. fundamental. A criança tem que fazer parte do processo. Fundamental, e vão pegando a dica aí, tá, gente? Ela já tá contando como ela fez o consultório, pensando em tudo isso, nesse público. Vão pegando as dicas. Nas entrelinhas estão as dicas também. Janine, tem uma pergunta muito interessante da tua. Esse assunto, gente, é assunto para a gente falar 5 horas, né, Janine? Mas vamos lá que nós vamos dar É. conta.
É muito pano para manga. Tuane fez uma pergunta interessante aqui, ela é nutricionista. Janine, então como oferecer os alimentos que ele não gosta? Como que eu vou oferecer o que ele não gosta? Porque se o prato só trouxer o que ele gosta, como eu vou melhorar a seletividade? Porque você disse aí, e eu Então, concordo, dessa questão da gente não colocar um prato, Janine, com tudo que ele não gosta. Né? Porque se a gente colocar só a salada nesse prato, ou todo dia trouxer essa salada do mesmo jeito, é o que você falou. Ele vai casar e não vai ter comida essa salada. Mas como oferecer um prato, então, do seletivo, apresentando aquilo que é novo? quando a gente recebe uma criança seletiva, eu faço mais ou menos um mapa, né? Um mapa de possibilidades. Então, eu pego todos os alimentos que são consumidos e eu faço tabelas desses alimentos. Quais são as texturas que são mais favoráveis? Tá. Quais são as texturas? Qual é o sabor? Qual é o formato? E eu vou destrinchando, vou fazendo um mapa dessa criança. E aí, quando eu fecho esse mapa, eu começo a entender, tá? O que é que preciso introduzir na dieta dele hoje? É fruta? Tá. Vamos focar na fruta. Mas essa fruta, ela pode entrar em que contexto? Pode entrar no bolo, pode entrar no biscoito, pode entrar no suco, no picolé. E a gente introduz dentro de um formato, de uma temperatura, de um sabor já aceito. Então, é um novo dentro do conforto. Porque muitas vezes você chega a dar um pão e uma banana. O pão ele gosta, a banana não. Mas a banana é no formato que ele sabe que ele não gosta. Então, a gente tem que desconstruir essa banana até chegar na in natura novamente. Não é chegando a banana e mostrar. Porque ele sabe que ele não gosta daquele jeito. Mas ele gosta, ele ama chips, aquelas Ruffles, Pringles. Vamos fazer um chip de banana salgado. Vamos tentar colocar, misturar junto com esse chip de batata. Vamos ver se ele consegue identificar esse sabor. Sempre a criança dentro, sabendo que tem algo novo ali, mas que é algo possível. E que tá tudo bem ela não gostar. Tá tudo bem ela não querer agora, né? Então, tem que ser respeitada. Não dá pra gente forçar a barra, a gente insistir, porque não vai dar certo. Então, essa criança, ela precisa estar motivada, estar confortável, né? E estar dentro desse processo para poder dar certo. E aí a gente faz uma relação, a gente faz uma lista dos alimentos que essa criança gosta, é isso que a Janine falou, eu também trabalho dessa forma. Você tem ali, sei lá, 5, 8, 10 alimentos que ela gosta. Eu já tive crianças, por exemplo, extremamente seletivas. Eu já tive um paciente que ele comia exclusivamente arroz, leite, um tipo de biscoito, e ele comia, ele tinha uns 3, 4 aninhos. Ele comia uma bolinha de queijo que chegava numa caixinha vermelha toda noite que a mãe pedia, né, pelo aplicativo, e chegava na casa dele aquela hora, aquela bolinha naquela caixinha, daquele cheiro, ele comia. Se fosse outra bolinha, outra caixinha, ele não comia. Mas no, na primeira consulta, na anamnese super longa, eu vi que ele comia, como ele também era uma criança que ficava. Isso eu acho que tem impactado muito a relação, esse aumento da seletividade, Janine, porque era uma criança que não tinha uma rotina familiar. Então, um dia na semana ficava com uma avó, no outro dia na semana ele ficava com outra avó, que tinha uma realidade completamente diferente. Um dia na semana ficava com o pai, um dia na semana ficava com a mãe, um dia na semana ficava com outra pessoa, e não havia essa rotina. E eu vi que na casa de uma avó, que era bem muito saudável, muito voltada para saudável, ele comia um bolo super natural, um bolo que a avó pegava e colocava tudo dentro, porque ela sabia que ele só comia a bolinha de queijo e tudo mais. E aí, Janine, eu comecei a trabalhar o bolo dessa avó. Então, quando ele estava na casa dessa avó, essa avó começou a lentamente, gradativamente, mudar os ingredientes desse bolo. Então, a gente foi fazendo uma lista do que ia no bolo, a gente foi juntando tudo, essas poucas coisas que ele comia, porque de fato ele comia entre 5 e 10 alimentos só, mas tudo que era diferente ali, a gente começou a fazer. E foi dando certo. Tem algumas dicas que funcionam muito, por exemplo, a criança que tem o transtorno do processamento sensorial, que é muito comum no autismo, né, Janine? Que marcam muito, que são, por exemplo, se aquela. Às vezes eles separam o autista quando ele tem esse transtorno, e é muito comum, ele marca, às vezes, é aquela determinada marca. Se ele come um chips, uma batata de uma marca X. Se for de outra marca, no mesmo pacote, ele é capaz de perceber e não comer. Então, a gente começa, às vezes, misturando, a gente começa fazendo em casa e colocando um natural no meio do artificial, a gente começa diluindo o guaraná, a gente começa trocando a embalagem daquele produto, não é isso, Janine? Eu acho que passa por aí essas dicas, né? E você entrou em algo sensacional, que não sei se é na sua realidade, mas aqui recebo muito de crianças que só comem de determinado restaurante,
né, daquela marca, daquela caixa. E aí as mães fazem o quê? Para tentar mudar, elas permanecem com a caixa e ficam tentando mudar o produto de dentro. Mas a questão é, a gente quer que ele permaneça aficionado na marca ou que ele visualize o produto? Então, antes de ficar acrescentando alimentos dentro daquela marca, a gente tem que desconstruir na frente dele. Tirar o alimento daquela caixa, colocar no prato preferido, ele vê que saiu da caixa, para quando estiver Isso. no prato, a gente trabalhar essa mudança. Então, Sim. porque tem mãe que passava no McDonald's e comprava as caixas de batata frita. Ela Isso. comprava para poder botar dentro e não funcionava. Porque não é a questão da marca, é a questão do produto que a gente quer mudar. A gente boicotando essa criança, Que né? ele já Porque ele vai fixou que sentir o sabor. aquele ali é o sabor que ele gosta. Então, quando visualmente ele enxerga aquela caixa, e aí a partir do momento que você consegue desconstruir a imagem da caixa, você consegue trabalhar com esse produto que está dentro do prato. E aí, Janine, a gente sempre Isso, muito mais fácil. costuma falar isso, né? Muito mais fácil. E fica uma dica até para os pediatras, nutricionista materno-infantil, principalmente nesse sentido, porque às vezes o que a gente percebe, e é uma falha que o profissional comete, né? Então, por exemplo, essa mãe vai lá de uma criança que come 6, 7, 8 alimentos. Eu sempre falo isso nos meus cursos, nos mini cursos, nos eventos online, sempre. E aí ele procura um nutricionista. E o nutricionista não identificou uma seletividade, ou não se especializou nessa área, não estudou sobre isso, ele não entende esse mecanismo. E aí ele vai e faz um plano alimentar com quinoa germinada, com risoto não sei da quanta, com aquele. E a mãe fica assim: meu Deus, mas eu estou dizendo para ela que ele não come arroz, ele não come feijão, como é que ele vai comer esse risoto? E aí eu acho que o nutricionista, talvez até por inexperiência, entrega aquilo porque ele quer fazer um plano alimentar bonito para ele, que ele entende como saudável. Mas às Quer se vezes o realizar nosso plano naquilo. alimentar, ele quer se realizar naquele plano alimentar, capa de revista, como ele aprendeu na faculdade. E eu brinco que às vezes o nosso plano alimentar da criança que não come é prescrever para a mãe tirar os chips do pacote e colocar no prato. Né? E é uma coisa, foi muito massa você entrar nisso, porque eu comecei no começo eu tinha medo. Eu disse, se esse menino chegar no pediatra E ver com esse esse plano cardápio, ele vai alimentar dizer, que nutricionista é essa? doida é Que essa? nutricionista é essa? Então, assim, se você vê um cardápio meu hoje, você diz, Janine, você é nutricionista? Às vezes, ele não tem nenhum alimento, é só orientação, é só fala, porque às vezes eu indico como a mãe vai agir em determinado momento para se tornar um pouco mais leve. Então, às vezes, nem tem alimento, porque o alimento é a última etapa do processo. Se a gente for falar em comer para uma Perfeito. criança que não come, ele vai lá na cobertura. A gente está no térreo do apartamento, tem tantos andares Perfeito. ainda para a gente subir, né? Então, comer, colocar na boca é a última coisa. Eu tenho até uma história rapidinha para contar Pode em relação contar. a isso, que eu atendia, vou dizer o nome dela porque ela adora ser falada, Sofia. Ótimo. Sofia tem 7 anos e ela estava no processo de se alimentar somente de tons marrons, né? E a gente estava no processo de começar a trabalhar essa paleta de cores, né? A gente tentar colorir esses alimentos junto com ela, que a gente trabalha com arco-íris, a gente vai tentando clarear esse alimento ou escurecer. E aí eu dei uma meta para a mãe, porque eu não gosto de trabalhar com muitas metas também. Eu chego para a mãe e digo: ó, a meta da sua semana é essa, Isso. cumpra. Porque se eu der 10 e ela não Ela cumprir, ela frustra. vai se desalta, Vai. falida, isso, frustrada. Então eu não quero isso, eu dou uma meta. Você tem 7 dias para cumprir essa E esse meta. paciente E a retorna em meta. você de quanto quanto tempo, Janine? Depende. Ah, isso aí é meio certo. Tem paciente que eu atendo toda semana, tem paciente que eu atendo de 20 em 20, de 30 em 30, depende da viabilidade do tratamento. Porque tem criança que Tá. eu atendo que só come um alimento, dois alimentos, então depende desse tratamento. Tá. E aí a meta da mãe da Sofia era levar ela para o supermercado, porque a Sofia nunca tinha ido para o supermercado, porque ela odiava o ambiente com comida. E a gente tinha começado a trabalhar sobre o que é esse mercado, o que é que tem muitas coisas marrons lá, para ela me mostrar o que era. Sofia foi para o supermercado, animadíssima. Entrou na Sim. parte de chocolate, avistou uma Nutella. Pegou a Nutella, a mãe Que foi tá pulando, ali porque foi pulando me na cara ligou. da criança, né? Claro. A mãe me ligou. Aí eu falei: oi, ela, menina, me O salve, tiro pelo amor saiu de Deus, pela me salve. culatra. Foi... O que foi que aconteceu? A Sofia vai para o supermercado comprar Nutella. Você quer que a minha filha coma Nutella? Aí eu falei: o que foi que você fez? Aí ela, eu respirei e liguei para você. Eu disse, você não falou nada. Aí ela, nada. Eu falei:
deixa ela pegar a Nutella, deixa ela ir para casa, provar essa Nutella, deixa se tornar leve. Janine, por quê? Porque eu sempre digo isso, food is food, comida é comida, não importa se saudável ou não saudável. Infelizmente, quando se trata de seletividade alimentar, de uma seletividade tão importante. Eu não posso bloquear uma curiosidade. Uhum. Sim, eu não posso bloquear uma curiosidade. Porque se ela foi lá, pegou a Nutella e a mãe travou... Obrigou ou falou, acabou. Exatamente. Acabou. Então, assim, às vezes fica, vou para nutricionista, minha filha, comer bem. E ela vai trabalhar com Nutella, ela vai trabalhar com paçoca. A gente vai construir esse paladar. Então, ela veio comendo 5. Se hoje ela come 10 e 2 não são saudáveis, eu vou transformar em saudável. É meu papel como nutricionista. Fazer uma receita de Nutella saudável e de outros produtos relacionados, trazer junto, misturar um com o outro, pôr no bolo, perguntar o sabor que ela está vendo ali. Você faz dinâmicas no consultório com esse paciente também, Janine? De experimentar, de... Sim. Uma pergunta muito frequente está chegando aqui, é do escolar, que é muito frequente no escolar. Até quem não é totalmente, não tem um diagnóstico de seletividade, mas é muito característico do escolar ali de 6, 7 anos não querer provar o novo, né? Então, Zezé Siqueira Nutri. Quando a criança gostava do alimento, depois não aceita mais. Mas depois você volta no caso da Nutella para eu entender o que aconteceu. Desculpa, porque eu me empolgo aqui, tá? Mas primeiro conclui a Nutella, depois você me fala, porque a Zezé está falando aqui que quando... Ela tem dois filhos que comem bem, mas tem alguns alimentos que eles não aceitam, eles param de aceitar ou não querem provar. Mas conclui o assunto da Sofia aí, que eu fiquei querendo até conhecer a Sofia. Então, e aí ela desligou o telefone, ela voltou e disse, filha, é isso que você quer? Ela é, mamãe, eu achei bonita. E o que me chamou a atenção foi porque a Sofia só comia seco, ela não gostava de molhado. Uhum. E a Nutella é um marrom, mas um marrom molhado. E ela chegou em casa e ela provou essa Nutella e ela amou. Ela chegou no consultório com o olho brilhando. E eu descobri a Nutella. Eu falei, Sofia, que maravilhoso. E dentro da Nutella a gente começou a trabalhar brigadeiro de chuchu, brigadeiro de abobrinha. E ela foi conhecendo, cozinhando comigo e sabendo que ali tem muitas possibilidades. E ela chegou no caldinho de feijão. Para quem só comia seco, né? Sim. Então, se a Nutella tivesse travado ali, ela não ganharia o feijão aqui. Uhum. Então, não é que porque eu sou nutricionista que eu elimino todos os tipos de alimentos. Eu trabalho com comportamento, eu trabalho com patologias, eu trabalho com crianças que não comem. Então, às vezes, o não saudável é uma porta. É uma ponte que vai te ligar ao saudável. E eu costumo falar para os meus pacientes de seletividade, Janine, que qualquer melhora é uma melhora. Qualquer nova aceitação de temperatura, de textura, de cor, de alimento em si, tem que ser comemorado. Assim, entre nós, né? A gente tem que celebrar isso. E é muito interessante pegar esse gancho, porque você, às vezes, quando a mãe volta num retorno, numa próxima consulta, você fala assim com essa mãe, e aí, como é que foi? Teve alguma melhora? Ah, não teve, não, muita melhora, não. Não teve. Aí você tá ali falando, não, mas tudo bem, como é que tá? Ela comia isso. E agora? Ah, não, olha, isso aqui ela só comia assado, agora ela tá comendo cozido. Poxa, foi uma conquista. Ah, não, isso aqui eu consegui misturar com essa fruta, com aquela. Poxa, já foi outra conquista. E quando você vai anotando e mostrando isso para a mãe, ela percebe, Janine, que ela teve inúmeras conquistas, mesmo que talvez nesse Sim. primeiro momento essa criança não tenha ampliado ainda a gama de alimentos que ela come, que ela consome, não é verdade? Sim. E é uma coisa que eu comecei até a mudar um pouco na minha fala, porque eu estava percebendo exatamente o que você falou. Eu chegava e dizia, e aí, o que foi que aconteceu? O que foi que melhorou? E essa mãe, por não perceber o que aconteceu, já chegava mais, reclamando, mais triste, chateada. Mais para baixo. Porque só reduzir uma mamadeira, por exemplo. Aí o que é que eu faço? Eu conduzo essas perguntas. Isso. Ele está acordando que horas hoje? Isso. Ah, a mamadeira foi uma, duas... Ah, só 4 mamadeiras? Eu vou me fingindo desentendido. Eram 6, agora são 4? E aí a mãe fala, isso. É mesmo, doutora, realmente, né? Essa hora ele não tá mamando isso. Mais. Exatamente. Porque a criança sente que a mãe tá indo pro consultório e já tá desanimada. Filho, você devia ter feito mais. Só isso, que a gente não vai ficar orgulhosa. Isso. E eu sempre me digo, não me use, porque elas me usam pra tudo. Só falta ter uma foto minha em casa. Olha aqui, a Janine tá vendo. Eu vou mandar pra tia Janine. Olha a tia Janine. E eu falo, não me usem. Mas a sorte é que eu tenho esse feeling muito bom com as crianças, que eles gostam de mim, porque... Se não, eu ia ter um problema, porque elas me usam mesmo, assim, nesse contexto de facilitar, exatamente, né, a vida delas. E aí, falo, isso tá na... Eu sou tão guia. Você o quê?
Eu sou só um guia. A terapeuta, eu sempre brinco. Pode ter fono, pode ter nutricionista, pode ter pediatra. A terapeuta é você, né? Eu tô aqui te ajudando. Eu sou um guia Guiando. para te confortar, te acolher. Mas o papel é seu e eu te dou toda a força que você puder para fazer acontecer. Mas às vezes você querer que o outro faça por você, querer que faça pelo outro, é você trabalhar com expectativa. E a gente tem que trabalhar com realidade. O que é que a gente tem hoje, né? Não é para ter Janine, não é para virar o Hulk, não é para ficar forte, Não né? vai É acontecer porque da eu noite para o preciso. dia, é um processo, como a Vanessa estava Sim. comentando aí, é um processo que às vezes é lento, e às vezes eu falo com as mães, sempre falo com as mães, foram anos de um estilo alimentar, não vai ser em um mês, né? Essa mãe às vezes sai do consultório, e por mais que a gente fale isso, às vezes ela sai do consultório, passa 15 dias, ela liga, ah, mas até agora não aconteceu nada. Calma, é um passinho de cada vez, porque é um processo que muitas vezes vai ser Sim. longo, né, Janine? Isso. Janine. E eu já falo na primeira consulta Sei. que é longo, que é difícil, né? Que é como a amamentação. É difícil, cada um tem sua história, né? Mas é muito prazeroso quando a gente vê dar certo, É né? E não é gratificante. porque não deu certo naquela vez que a gente deve desistir. Tem outras possibilidades para a gente trabalhar, né? A gente não deve romantizar nenhuma questão. A gente deve trabalhar com a realidade, ter esse acolhimento. Não julgar, porque essa mãe já é muito julgada, Perfeito. né? Mas a gente tem que mostrar a possibilidade. Então, assim, isso eu posso. Então, você vai fazer dentro do que você pode. Não Perfeito. vai fazer além, Perfeito. né? E a criança que não experimenta, como a Zezé perguntou aí, Janine? Essa criança maior que simplesmente não quer experimentar. E aí, pensando nessas crianças, é que a gente geralmente tem que trazer muito para junto. Muitas vezes, essa criança não quer provar por medo de não gostar. Né? Então, assim, eu sempre brinco, tudo que você gosta, vamos lá, você gosta muito de pirulito. Você provou o pirulito, não foi? Quando você provou o pirulito e gostou, você tinha 50% de chance de gostar e 50% de chance de não gostar. Mas você enfrentou, foi lá e provou e gostou. Você ganhou o pirulito, né? Aí você olha para a maçã. Ah, Tejerine, mas a maçã é feia e o pirulito é bonito. Ah, então vamos transformar essa maçã. E eu vou tentando transformar essa maçã para algo que seja atrativo. É voltando aquilo. Muitas vezes a gente quer que ele Perfeito. coma uma coisa que não é atrativo para ele. Então eu trabalho muito medo e coragem. É uma Perfeito. coisa, eu tenho até um livrinho que eu mando para as mães para ler sempre que vai conhecer algo novo sobre essas etapas, né? Sobre essa etapa do conhecer e sempre fortalecendo. Você não precisa comer. A gente está aqui brincando, a gente está aqui conhecendo, a gente está aqui conversando. Você come se você quiser. Porque se você já Perfeito. chega tendo que comer, o não já vai ter. Então, Exatamente, assim, Janine. Exatamente. eu trabalho em escola, né? Então, a escola, é engraçado isso, porque eu entrei na escola, eu sempre tive muita resistência de trabalhar em escola, porque eu acho que dependendo do tamanho da escola, você não consegue abraçar o seu trabalho da forma que você quer, com qualidade. E eu sou muito chata com isso, eu sou muito chata com alimentação, sou muito chata com o que pode e o que não pode para a fase. Então, hoje eu trabalho em uma escola pequena, né? E hoje a escola é praticamente uma escola de seletivos, eu brinco. Porque como eu estou lá, as mães mandam Mandam os pais para para lá. a escola E a Janine, tá adorando, né? eu disse, só falta colocar o meu nome agora com propaganda, porque a gente tem que Ótimo. cuidar com a alimentação e eu tenho essa visão ampliada. Então, a criança que não come na escola, eu faço até maquiagem de alimento. Eu faço sombra com tempero, eu faço batom com beterraba, com melancia. Quando eu vejo a criança tá comendo a melancia, passando batom. Aí eu filmando pra mãe. Mãe, Janine nunca comeu melancia. Eu falo, por que você quis que ela comesse? Né? Exatamente, Você não Janine. interagiu com isso. Você falou uma palavra aí Então. que é conexão, e eu quero falar isso também, que é muito importante. Tem gente perguntando duas coisas. Tem gente perguntando sobre suplementação, e aí eu quero fazer um parêntese para avisar todo mundo que está assistindo que eu vou dar gratuitamente, online, dias 2, 3 e 4 de março, um mini curso, consultório materno-infantil. Então, vai ser online, gratuito, e as inscrições já estão abertas. É para profissional da saúde e acadêmico. E eu me lembrei disso, as inscrições estão abertas e o link está na minha bio. É só depois que acabar a live, vocês irem na bio e deixarem o nome de vocês na lista e já se inscreverem para o mini curso online consultório materno-infantil. Porque a minha primeira aula nesse mini curso vai ser sobre suplementação infantil. Então, inclusive na seletividade alimentar, todo mundo que está aqui, porque não dá tempo de a gente falar de tudo, gente. É uma live, né? Então, nesse mini É muita curso, coisa. é só vocês já entrarem agora.
É muita coisa, eu quero ter muita coisa para falar. Agora as lives são de 1h30, Janine, uma hora e meia, eu acho que passa um pouquinho de uma aumentou. hora, né? Aumentou, vamos segurar um pouquinho, tá? O mini curso é gratuito, online. As inscrições estão no link da bio, 2, 3 e 4 de março, à noite, aulas ao vivo, e a primeira aula vai ser. Tem muita gente falando que já está inscrita aí, tá? Outra coisa, essa live não vai ficar salva aqui no perfil. Quando a gente acabar a live, eu vou postar, vou colocar um post para vocês. Todo mundo que quiser receber essa live vai comentar lá, eu quero, e vai receber a live, Janine, olha que chique. E a minha equipe ainda vai fazer um e-book do assunto que a gente está tratando aqui. Então, todo mundo que for lá no post, que vai entrar quando acabar a live, colocar eu quero, vai ser avisado quando o e-book estiver pronto e vocês vão receber a live e o e-book, tá bom? Então, dois recadinhos. O mini curso está com o link na bio e a live vocês vão receber quem comentar lá, eu quero. Inclusive no link, mas tem que comentar lá no post do feed, tá, Elizabeth? Inclusive no link da bio tem a minha primeira live com a Rejane Toigo sobre marketing digital, que está disponível live e e-book. É só a pessoa se inscrever que é gratuito, tá bom? Então, sobre suplementação, não vamos comentar aqui porque não vai dar tempo. Eu vou falar com vocês, vocês podem tirar dúvida no dia do mini curso, que vai ser agora em março, tá? Janine, queria pegar, só responder uma pergunta que eu vi muito frequente aí sobre questão de receitinhas. Então, eu vou falar como eu faço, depois você fala como você faz. Tem gente perguntando assim, Andréia. Janine, você dá um livro de receitas? Eu não trabalho com livro de receitas para esse público, tá? O que para público nenhum? O que eu faço? Quem está aí é meu paciente, sabe? Por exemplo, eu tenho as receitas já todas ali programadas nos meus programas, enfim, no meu computador. Então eu tenho as receitinhas de bolinho de carne, eu tenho a receitinha de cookie de estrelinha. Então quando eu tenho tá, meus alunos aí do Bebê Vitaminado Protocolo estão tudo falando aí. Quando eu tenho uma criança seletiva e eu tenho essa anamnese, eu vou colocar no plano alimentar dela as receitas que têm a ver com o que eu quero trabalhar. Então, se ela é uma criança que come cinco, seis alimentos e ela come só pastoso, por exemplo, determinados sabores, acredito que você trabalha assim também, eu vou colocar receitinha de patê, eu vou colocar receitinha de mousse de fruta, eu vou colocar várias receitinhas saudáveis, brincando com aquilo que eu quero introduzir para ela. Então, não existe um livro único para isso. O que eu faço é em colocar receitas que eu criei também com o tempo, pela minha prática com as crianças seletivas, e eu vou colocando de forma personalizada em cada consulta que ela vai. Como é que você faz isso, Janine? Então, eu amo cozinha, né? Eu amo criar, eu amo cozinhar também. Então, isso é um ponto positivo, na minha trajetória, porque eu Ajuda invento muito. muita coisa. Então, assim, eu tenho biscoito de peixe, eu tenho biscoito de frango, biscoito de carne, crocante como creme craque, porque tenho farofas diferentes. Então, eu tenho o meu livro de receitas, mas como o André falou, é um livro mãe, que eu chamo. E eu divido por seções, né? Crocante. E aí eu tenho biscoito de tudo que você imaginar, pastoso, com grumos, pastoso sem grumos, líquidos. E aí, quando eu recebo essa criança, eu planejo esse cardápio com base nessas receitas. Porque muitas vezes não dá para comprar tudo, né? É, Então, assim, claro, e biscoito tem de que fazer. proteína não existe. E aí, às vezes eu até faço, o paciente vai buscar no consultório que não acerta a receita. Eu digo, não, mas ele vai conseguir. Você vai levar, eu fiz, ele vai tentar. Porque às vezes tem essa questão de habilidades também, né? Mas é um livro mãe. Eu trabalho nesse contexto mais geral também. Sim. Janine, uma coisa que você falou aí que eu acho que resume tudo, o sucesso do profissional, seja nutricionista materno-infantil, o pediatra, fono, TO, odontopediatra, fisioterapeuta, todo profissional da área de saúde, da área materno-infantil, eu acho que muito do nosso sucesso vem da gente amar as crianças. Se você não ama criança, você não pode trabalhar no materno-infantil. Você tem que amar as crianças. Eu olho nos olhos dessas crianças, eu falo para elas, eu pego elas no colo, eu sinto essa dor delas. Quando você estava falando da criança alérgica, eu lembrei de uma criança alérgica que eu tenho no meu consultório de São Paulo, que já segunda ou terceira consulta, eu me lembro que na última consulta ela fazia esofagite eosinofílica, então ela vivia fazendo endoscopia, ela internava com muita frequência. A paciente até da Ariana, que vamos ter a live sobre alergia na quinta-feira, e eu me lembro que uma vez ela sentou no meu, eu fiz o pratinho para ela e eu desenhei esse pratinho e a gente fez alguns combinados. Ela já estava avançando já, ela foi uma alergia muito grave e ela começou a chorar quando ela viu o prato. E a mãe falou, e ela pediu para eu ir ao banheiro, uma criança de uns 7 anos.
E eu falei que ela podia ir ao banheiro, a mãe ficou, ela quis ir ao banheiro sozinha, e a mãe falou, ela foi para o banheiro chorar. E assim, Janine, me deu vontade de chorar junto com ela, porque existia uma dor ali nela em colocar esses alimentos. E quando ela voltou, eu peguei ela no colo, ela sentou no meu colo, e ela disse assim, ela era uma criança alérgica, uma criança seletiva e uma criança que acreditava que ela era gorda e que ela estava acima do peso, sendo que ela era eutrófica, ela não era nem sobrepeso, ao contrário. E eu falei, por que que você ficou triste? E ela disse, porque eu não posso colocar arroz e feijão no meu prato, porque eu sou gorda. E eu abracei essa criança, eu conversei com ela, eu mostrei as curvas para ela, a gente fez metas juntas, e aí a gente começou a perceber que de uma seletividade ela já estava indo para uma outra questão, e eu acho que isso é muito importante, Janine, Transtorno. porque a alergia, a seletividade, muitas vezes elas se transformam, e lá na adolescência, estou toda arrepiada também, lá na adolescência ela vai virar um transtorno alimentar, né? Uma anorexia, uma bulimia, essa criança que vomita, porque ela tem uma relação difícil com o alimento. E para eu resumir, para a gente entrar na reta final aqui, que dá pena de acabar, mas a gente tem que entrar para a reta final, já estamos com mais de uma hora de live, é a conexão, é o olho no olho. Né? Não vai dar certo se você não amar esse paciente. E às vezes as mães falam comigo assim: doutora, você faz milagre. Meu Deus, ele nunca experimentou esse alimento, saiu da consulta, ele já quis passar, ele quis comprar, ele chegou em casa, ele provou. Por quê? Porque não foi uma palavra mágica, não foi nada, foi a conexão. É algo que você identificou por amor nessa criança ali, no olhar dela, e você disse para ela: olha, eu tô aqui. Quantas vezes essa criança chega para mim, Janine, no consultório, eu falo para ela assim. Ela fala, tia, mas eu não gosto disso, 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 disso. E eu falo, tá tudo bem, você não é obrigada a gostar de tudo. Ninguém precisa gostar de tudo. E essa criança pensa, meu Deus, eu vim achando que ela ia brigar comigo. E ela diz que tá tudo Sim. bem, que eu tenho o direito de não gostar de tudo. Isso é transformador, né, Janine? Eu acho que além do conhecimento, da gente ter sim, você buscou, você foi para melhor pós-nutrição materno-infantil, FAP Saúde, by Andrea Fricks, você fez vários cursos, você entrou no mestrado, e tem aqui os alunos dos cursos online que eu faço, que falam de seletividade alimentar. Você tem conhecimento, mas você tem que ter olho no olho, amor, você tem que ter essa liga com essa criança, esse acolhimento com essa família. Não basta ter só conhecimento. É o que a Lu está falando aí, conexão profissional, criança e família, não é verdade? E exatamente, e essa conexão que visa o acolhimento. Então, assim, essa família que chega pra gente já chega pedindo socorro. Ela às vezes acha que a gente vai ser mais um para julgar, e quando a gente respira fundo com ela e está tudo bem, eles desabam muitas vezes. Então, assim, e é um tipo de criança que a gente não trabalha sozinho, que a gente tem, eu, Janine, tive que buscar entender o que é que cada profissional faz. Qual o papel do psicólogo na seletividade? Qual o papel do terapeuta, da fono? Porque se eu não entender o que o meu colega faz, como é que eu vou fazer um encaminhamento correto? Talvez eu vou deixar Perfeito. essa mãe em dúvida por mais tempo. Então, assim, eu não faço o trabalho do outro, mas eu entendo o que é que ele faz. Então, eu já encaminho dizendo, mãe, a gente vai tentar tratar isso. Você precisa ouvir esse profissional para a gente trabalhar junto. E eu ligo para todo mundo mesmo. Então, quem é o pediatra? Eu ligo. Ó, sou Janine, estou acompanhando, sou nutricionista, estou acompanhando fulano. E a gente precisa falar a mesma língua. Perfeito. Essa mãe está cansada, né, de passar por vários profissionais e ser desenganada, desenganar essa criança, né? Perfeito. Não tem o que fazer. Então, assim, olha ampliado, acolhimento, confiança, conexão e amor. Se a Exatamente. gente não ama o que a gente faz, a gente não cresce nunca. A gente pode ter todo o conhecimento do mundo, mas se a gente não sou um ser humano de verdade, a gente não vai para canto nenhum. Exatamente, Anine. Quantas vezes essa mãe ouve falar assim, às vezes até de profissionais: ah, deixa passar fome que Sim. come. Eu já tive criança que veio para o meu consultório já. Inclusive foi essa criança da caixinha vermelha lá do bolo da avó que eu falei, que essa criança foi um profissional que tinha dito para a mãe, olha, deixa eu passar fome, e aí o pai não concordava, a mãe não concordava, e aí a gente começou a ter um problema familiar, e quando eles foram até mim, isso já tinha acontecido. E eles decidiram deixar essa criança passar fome, e ele ficou alguns dias sem comer, ele foi internado, desidratado. Tá? Alguns dias sem comer, por uma seletividade absurda e por uma orientação inadequada de deixar essa criança com fome. Então, essa mãe ouve muita coisa, por exemplo, ah, quando casar, crescer, casar, ele vem comer, né? E a gente começou a live falando que não é bem assim. Quantos casados a gente tem que não foram tratados e seguem seletivos, sobreviveram,
tá? Mas às vezes não chegaram no seu E potencial segue genético, gerando, né? seguem gerando vidas, talvez não chegaram no auge do seu potencial genético, não tiveram a potencialidade toda cerebral desenvolvida, porque se está restritivo, gente, falta nutriente. E o nosso corpo, ele não precisa só de caloria, ele precisa de nutriente. Então, quantas vezes dão goela abaixo um monte de mistura para essas crianças, ou até de suplementação também, ou de, sei lá, de pós, de mamadeiras e de leites e de mil coisas, mas ninguém pensa o que vai acontecer. E tem uma pergunta, acho que foi até do Lucas, falando qual que é a repercussão. Gente, a repercussão é para uma vida inteira. Tudo isso que eu falei do potencial cerebral, do desenvolvimento e tudo, mas também das próximas gerações. Porque essa criança seletiva, ela vai gerar uma vida. E a gente sabe, estudando hoje sobre epigenética, que a gente traz ali no DNA, seja do espermatozoide, seja no óvulo, e a partir da gestação também, a gente traz ali a nossa história de vida, né? Então, as marcas vão ficar, é como a obesidade infantil. Ah, quando crescer, emagrece, vai ter estirão e tudo bem. Olha, não é assim, não. Não é assim, sabe por quê? A marca dessa lesão, dessa inflamação, toda doença, ela vem de um processo inflamatório. Então, essa inflamação que está ali, porque ele é seletivo e está anos comendo industrializado, ou essa inflamação que está ali pelo tecido adiposo, ou essa inflamação que está ali pelo excesso de medicamento e suplemento industrializado, cheio de parabeno e metil não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, essa inflamação está ali, ela vai deixar uma conta a ser paga. Então, a gente precisa entender a seletividade como uma meta de vida. Nós temos que ter, nós temos que divulgar a saúde, nós temos que promover saúde. E seletividade alimentar não é sentença para ninguém. Então, nem o pediatra, nem o nutricionista que está desinformado, nem um fono, nenhum profissional pode sentenciar essa família. Eu tenho certeza que você já tem também, muitos profissionais que estão acompanhando a live têm, crianças que vêm chegando comendo. Eu já tive criança de 6 anos que chegou no meu consultório e nunca tinha comido um alimento sólido. São crianças que saíram dessa seletividade. A Vanessa está falando aí, telômeros encurtados vão passar para outra geração. Essa mitocôndria, como é que está a célula? Nós somos feitos de células e células são feitas de nutrientes. E se a gente passar uma vida inteira comendo dois, três tipos de alimento, nós vamos pagar uma conta. Então, acho muito importante a gente deixar essa Pausa. mensagem para o profissional da saúde, que ele tem que se capacitar para atuar nesse meio, e para os pais, não desistam. Se você for em 10 profissionais que disseram para você que seu filho não tem jeito, querido, perdoa esses profissionais, que é eles que não sabem o que eles estão falando. Porque tem jeito sim, tem que ter persistência, tem que ter perseverança, tem que buscar uma boa equipe multiprofissional e não desista do seu filho. Nós não podemos desistir dos nossos filhos e nós, profissionais, não podemos desistir das crianças que chegam até nós. Cada um deles traz uma missão de vida e nós fazemos parte disso, não é verdade, Janine? Perfeito, é isso mesmo. Que conselho você quer deixar Sem para os palavras. profissionais da saúde que querem atuar com a criança seletiva, Janine? Que conselho que você deixa para o nutricionista materno-infantil, para o pediatra, para todo profissional da saúde que atua nessa área e talvez nunca parou para pensar? A gente, às vezes, o profissional ele aprendeu assim na faculdade, ele não estudou sobre isso. E aí fez uma residência, fez uma especialização que ninguém falou sobre isso. Quantos protocolos a gente tem americanos de seletividade alimentar? Que vão fazendo mecanicamente tudo igual para essas crianças, enfiando comida na boca da criança, sem duvidar, sem questionar a causa, da onde vem a origem da introdução, vem numa introdução alimentar inadequada, da onde vem essa seletividade alimentar. Então, se você puder, Janine, deixa uma dica para esses profissionais que querem atuar ou que já atuam nessa área. Então, vou tentar ser breve nessa dica, mas só para mostrar para vocês o que me levou a chegar onde eu estou hoje. Quando eu abri meu consultório, eu fui para fazer a pós de Andréia, eu estava terminando a faculdade. E aí eu abri o consultório junto com. Abri não, atendi na sala uma grande mestra na minha vida, que é a Maria Helena. Ela cedeu a sala dela, né? Minha Tava colega de aqui na pós live. também, minha amiga de vida. E Isso. aí comecei atendendo o consultório dela. A primeira criança que eu recebi abriu a minha porta, essa mãe desabou, porque essa criança não comia nada. E a única coisa que eu pude fazer para essa mãe foi chorar junto, porque eu não sabia o que fazer. A partir daí, eu olhei para mim e disse: eu não vou atender mais se eu não tiver pelo menos uma palavra para dar para essa mãe. Então, eu comecei a estudar. Primeiro, eu comecei a entender. A seletividade alimentar, ela parte de que princípio? Ela pode ser um transtorno sensorial, ela pode ser proveniente de uma alergia. Eu faço curso de alergia para entender como pode desencadear, né? Então, pode ser uma parte psíquica, um trauma. Então, o que é que o psicólogo faz nesse sentido? Você tem que entender, pega, é uma árvore. Você trabalha esse caule, né? E aí todos os ramos vão dar em alguma coisa.
Então, você tem que se aperfeiçoar em cada ramo para se sentir segura. Porque eu me senti muito mal com isso. Eu não sabia o que fazer. Então, você tem que realmente ter certeza do que você está fazendo, buscar estudar. Hoje tem vários cursos maravilhosos dentro da área. Às vezes, não só de nutricionista, porque nutricionista ainda não faz mais tantos cursos nessa área. Mas fonos, TO, psico fazem cursos de dificuldades alimentares. Você consegue abraçar para sua clínica. Uhum. Né? Então, você tem que entender onde você está pisando. Uhum. Porque senão você vai ser mais um que vai dizer que vai passar, que está tudo bem. Então, minha dica é não desista. Se é uma área que você gosta, né? Que você sabe que é missão, porque também não é só escolher. Acho que você é escolhido. Né? É, eu sempre acreditei nisso, que tanto uma profissão quanto uma área, você não é posto simplesmente ali, é missão. Eu não sou mãe, né? E ainda? Todo curso que eu dou, uma aula que eu dou, os alunos às vezes perguntam, você é mãe? Porque você tem tanta sensibilidade para falar sobre, e não, eu acredito que é missão mesmo. Missão. Então eu acolho essa missão, né? E tento fazer com muito amor. E empatia, então, se colocar no lugar dessa mãe. Sim, porque eu não sou mãe, então talvez eu consiga conduzir de uma forma mais fria, falando da parte boa, né, do contexto que eu não vivi aquilo ainda. Então, às vezes, eu consigo alertar uma coisa que essa mãe não conseguiu ver como mãe. Então, às vezes, isso me facilita um pouco, mas a sensibilidade, eu acho, esse feeling de você sentir o momento, sentir a coisa, é que faz tudo fluir.